É, não percebo, tipo, eu banho a riba fraca e sobe cara no Iquiro. Beijo aqui. Ai, pá, cala-te, calma. Sério, meu. Vou tipo a rede fraca e só um bocado de. Tipo, explica-me que sentido é que isto faz. Explica-me. Puta, não sei. Botamos a sargueira, só um bocado de equipes. Em todos os vasos, calha uma porcaria de uma equipa. Vou dar arcos, não calha nenhum. Opa, Argos ainda não te calhou nenhum Argos. não. E eu vou fazer esta, o tombo of Sargeras está-me sempre a calhar todas as fights, uma equipe. Lógico. Interessante. Cala-te. Estás a meter cancro. Sério? Espera, Ui. quanto é que ele disse? Isso? 1200? De quê? Eu não consigo. 1200 de quê? Cala-te. Não percebes nada disto, não percebes do ovo. Não. És novo. Não. Não, não me carregas. Se não me carregas, és novo. Olha, estou aqui contra um mate. Está-me a trollar todo. E good job, este gajo agora puxou todos os dados da dungeon. Opa, a sério. É isso mesmo. Não, isso é top. Lá, tu não és um Shadow Priest over 9000 damage. Cala. Ok, desculpa. Uma pitada de secota, uma sola de sapato. Eu vou ficar, vou para a feita do boss, que é. Divirtam-se a matar isso tudo, que eu estou aqui no lado. Não estou a puta com merdas. Tudo bem. Pronto. O quê? Puto, estou medo contigo. Se dizes que me carregaste, não me carregaste. Puto, não te carreguei. Foda-se. Não. Puto, não digas uma coisa dessas. E é verdade, não me cagaste. Quando chegámos aqui, qual foi a primeira coisa que eu te fiz? Tu disseste, vou-te carregar e não me cagaste. Tu disseste, vou-te carregar e não me cagaste. Um gajo tipo à espera. Ter carregado aqui. Estás a ser nada legal. Puta, é verdade, tens de admitir. Tipo, eu aqui à espera fogo, este gajo vai me carregar, vai ser na boia, caralho. Tipo, eu a pensar que tu ias me carregar e o caralho. Estás a ser nada legal. Puta, é verdade, tens de admitir que é verdade. Não, eu carreguei-te logo tu no. Tu disseste, aí a rede vai ser a bombar até fazermos aqui aquilo em heróico, é rápido e depois pronto, rip. Você precisa de. Puto, tens de admitir. É que eu ainda nem fiz o kill Jaden, quanto mais. Estás a falar a sério? Tu? O que é que eu tenho a dizer sobre isso? Que és noob e não carregas. Não, rip. Não, és noob e não carregas. Tenho a dizer sobre isso é RIP. What the f. Opa, matei este. Seu cancro.
Isso. Isso. Indo. Não. Para. Spell. 8. Mais ou menos. Mas já apanhaste alguma merda especial? Isso, gasta. Hã? Estás a ouvir, ó troll? Já apanhaste alguma cena especial? Estás a falar para mim? Sim. Mais Ah, ninguém? pensava que estavas a falar para um gajo que estavas a dar quer. Enfim, atitudes. Tudo que eu tenho a dizer, olha, atitudes. Passa. Assim é, se eu carregasse, eu poderia na boa, estás a ver? Você não carrega. Depois tem este morro Põe-me atrás de mim, strike. instalado atrás de mim, e depois é interessante, não é? Esse DPS. Estás todo tipo de DPS agora. E agora tu pensas que este gajo está a trollar completamente. Claro Claro, claro que deve estar a trollar. que estou. Por acaso estou a trollar porque estes gajos estão a dar mais DPS que eu não sei. Vou ser sincero, estes gajos estão a dar DPS tipo tão apagado eles para dar mais DPS que eu. É impossível dar mais DPS do que eu estou a dar agora mesmo. Ah, agora sim, é coisa. Face. Tem aqui contra um barreto. Hidropo oput. Olha, estás com um sorriso macabro. Esse sorriso é muito macabro. Nada, calhar uma outra vez outra cena. Calhou mais uma cena, puto. Ah, pelo menos já posso ter o set completo. O problema é que isto está-me tudo 21 upgrade, a cena é tipo, não sei, acho que ter o set ativo. 21 upgrade não significa que seja melhor que o teu, atenção. Sabes disso? É melhor. A cena é que já tenho forceta da última cena, por isso prefiro. Então, bah, vais-me ajudar ou não? Agora a sério. Queres que eu te vá ajudar a fazer o quê? Queres que eu te vá ajudar a fazer o quê? Opá, carregar, principalmente. Bem. Mas não sei se consegues, vou ser sincero. Ah, Não. nem tá online. Ok, lol. Sabes se eu consigo? Não tá online, caga nisso. Prefiro estar a jogar para de sonda do que estar a jogar com os amigos. Eu estou online. Quero ir jogar o WoW, quero ir jogar aquela merda do que estar a jogar com os amigos. Um gajo já está habituado a estas atitudes tuas, não é? Enfim. Pô, mas estou a perder tanto dano, meu.
Mas tanto dano. Olha, 21 de upgrade. 22 de upgrade. Mais 5.000 de upgrade. Puto, estou a perder tanto upgrade. 5.000 de upgrade, não é? Yeah. Sei que é que andaste a fumar. Não sei mesmo, já de manhã. Olha, é sempre a criança, já sei, anda lá, deixa-me matar a criança, caralho. Opa, deixa-me matar a criança. Isso. Isso. O que é que tu queres? Nada, meu, consegui agora, calhar-me uma carta que eu... É só pedir. Esta merda é só pedir hoje. Tu és um corno, manso. Não é mau. Olha, se fosse prostituta era bem pior. Pô, caralho. Tá bugado? Acho que pegamos a quest. Não. Mandasse um print de quantas pessoas estão aqui, todas assustadas. Claro que sim. Vou ser sincero. Sai da frente! Ah, shit. Oh, shit, o quê? Ai, opa, sério? Vais continuar a ser assim, puto? Ui. Não carregador. Olha, eu fiz merda agora por tua causa. Sabes porquê? Porque não carregas. Se carregasses, já não fazias merda. True. Pois. Eu só sei que eu ando aqui sozinho sempre a jogar WoW quando tu disseste que ia jogar comigo, mas pronto. E joguei. Já jogaste tanto. Oh puto, deixa-me subir o Hearthstone, meu. Não, puto, já estou a evitar. Eu não faço aqui nada também por isso. Vais embora? Peraí, deixa-me perceber. Vais embora para onde? Pera. Eu voltei a jogar o WoW. Eu voltei a jogar o WoW para jogar contigo. Pera aí. Não, obrigado. Não, pera aí. Vais embora para onde? A pergunta é essa. Vou trabalhar. Tipo. Não, puto, não tem piada. Tipo, eu vim jogar o WoW para jogar contigo, puto, não jogas. Foi nada disso que aconteceu. Mas não vale a pena. Já vais? Pois, não quero estar aqui contigo, já que tu não jogas comigo, não vale a pena estar aqui. Oh puto, deixa-me só evoluir um bocadinho o Hearthstone, meu. Então vá, tchau. Oh my god, deve ser para isto trabalhar. Pois, mas não quero estar aqui, já que estou a jogar o outro sozinho. Aham, estou a perceber. Tchau. Ah, shit. Carago. Preciso pensar. Respondeu de forma.
e vou-lhe buscar aquele. Forma, vou-lhe buscar aquele. Agora vai buscar este. Isso. Bem jogado. Bem jogado. Bem jogado, caralho. Bem jogado. Fuck. Oi, oi, opa, ah, opa, o quê? Ai, mas ele não tem mais spells. Ele não tem mais. Ok, nice, nice, bota, solta, solta para cá a estrelinha, solta, bonito, bonito. É bom. Anda, mete mais mínimos. Por favor. Olha, isto não pode chegar. Interessante. Isto não morre, se der trade. Faz mal. A não ser aquele buff. Bem. Olha, feito. Embora. Isso. Isso. Isso, pequenino. Pequenino grande. Pequenino grande. Typhon Life. Naquele. What? O que a gente anda a fazer da puta da vida? Quatro, cinco. Isto que a gente anda a fazer da puta da vida? O que é que ele veio para o Hearthstone?
Era assim, um damage no final, exatamente. Tumba e que ele dá trade. Isso. E agora tens de ir dar 2 damage a todos? 3. Nice. Obrigado. Muito bem jogado, seu cabrão do caralho. Agora, ver assim, só tens duas cartas na mão. A seguir vais lá com este. A seguir vais. The fuck? Vamos? Vamos, Mind Control? Ah, Mind Control estava a ganho. Mind Control estava a ganho. Chegado. Chegado. Então, é assim. Bota para cá este damagezinho. Over 9000. Faz assim. Pronto. E agora, volta para cá um mind controlzinho. Isso, Luca? Não tens cartas para jogar. Isso! É só os spells que ele tem ali na mão. Eu vou jogar este. Guardar este por causa do. Anda, destrói tudo. Destrói tudo. Isso. Fuck. Fuck! Ora, deixa-me pensar. Parece-me justo, assim. Isso! The fuck? Nice! Good game. So
Não quero ouvir isto. Cheio. Ah,
Nerveite, Jade. Estás forte. Estás forte. Ora, estás forte, não é? Forte. Estás forte, então. Estás forte, portanto. Pão! Pão! Estou a ouvir o estouro. Então! Então! What the fuck? Isso! Caraca! Logo agora! Forte! Gênesis, Gênesis. My God. Oh my God. Hip mal. Mal, é o que eu tenho a dizer. Rip mal. Fica sem nada. Ai, Jesus Christ. Rip mão. O que eu tenho a dizer? The fuck? Ai, acho que quem deseja copiar. Ai, se copiar é 4-1. Ok. Ai, Jesus. Não podia fazer mais nada. Para, meu. Retardados estes decks de mage, foda-se, também tive uma santa mão. Isto. Ele tem um spell. Aquilo é. Aquilo é Counterspell, mano. What the fuck? Ele vai manular o meu Counterspell. O Counterspell dele. Para com esses spells estúpidos. Anula isto agora, foda-se. Pá, uma coisa tem condições. Para! Opa, a sério? A sério?
Deus do céu. Meu Deus do céu, para um bocadinho. Para um bocadinho, por favor. Ah, rip. Pá, estes meios são completamente ordinários. Completamente ordinários. Fazer nada. Ganho um, perco um. Ganho um, par. Até já.